Salve, salve, galera. Novo equipamento que eu comprei para filmagem das trilhas. Esse equipamento aqui é para filmar e esse é para colocar aqui, ó. Tá vendo? Bem na queixeira aqui do capacete. Vai ficar nesse formato, que ele vai trazer uma filmagem, eu acho, mais detalhada, mais no alto. Acredito que vai dar bom. Eu tenho uma que filma no peito, mas do peito fica tremendo demais, escorrega muito. Então vamos fazer o teste aqui para trazer novas imagens aí, certo? Era ter uma GoPro, mas infelizmente a GoPro por enquanto não tem como. Mas vamos lá.